Daí ficava feliz porque aqui teve cheio de mina, então não sabia, não, porque brincava aí, passar daí na machamba, então não sabia que tem mina. Costumo também passar daí, então não sabia mais, então. Pode um pessoal calhar azar e pisar, agora não sabia nada, que tem mina, nós ficaram felizes porque vocês acabaram de tirar, ficaram muito felizes. É, o tempo que colocou mina, eu estava aqui, é 81 para 82. Essa de minagem veio em casa aí, como eu ficava aqui perto, me informou, disse aqui estou por mina. Não, tem que também ver pessoa que passa nessa baixo de ponte, para não passar água já ter minado. Outro estava aí no serviço, como aqui tinha caminho, aí baixo de ponte. Ele deixou o caminho, então encostou um pouco fora, então apanhou essa mina. Estava vendo outras pessoas, tá, pesar, mas há tempo não chegava perto de ponte. Tinha medo de pessoa mesmo. Assim, ah, está livre mesmo. Está livre mesmo. Fizeram bem mesmo. Nós estamos a ter medo também, andar assim, estávamos a ter medo. Casa aqui tem a mina, né? Chegaram pessoas, começaram a tirar. Mas fizeram bem, mas estamos certificados, nós estamos com alegre. Carona, tiram o quê? Tiram o mino, mina. Estamos certificados. Nós tivemos medo de andar por causa de minas. Agora estamos bem livres. Agradeço muito por esse trabalho. Podemos plantar banana que estava lá, vamos plantar de novo. Está bem limpo. Naquele momento, tivemos com medo. Até para fazer uma chamba ali, eba, tive que fazer com aqueles pensamentos que às vezes pode terminar. Ah, era o caminho, só era para passar assim na ponte, só andando, não sabia nada. Onde tem mina, agora costumo passar daí, ir brincar, ir o quê, passar, costumo passar daí mesmo. Então, nós, se vocês acabaram de tirar, nós ficaram felizes, porque nós ir brincar, podia passar, pode passar daí, ir brincar. Vocês acabaram de tirar, mas obrigado. Fez muito bom, porque nós vamos brincar aí, vamos passear, ir no, brincar os outros, meus irmãos, os outros, família, ir brincar lá, mas ir passar daí mesmo. Se fez bom, bom. Sim. Obrigado muito.